se chego, uma ótica perfeita de amor, uma ponte sobre o rio de dor. Na minha vida um sonho lindo se realizou, um presente enviado pelo meu Senhor. Você foi como um dilúvio de amor, acabando com meu peito uma dor. No lugar daquela cicatriz marcou as cenas lindas que o tempo já notou. Você é minha tempestade do bem, fazendo chuva ao meu deserto, me fazendo alguém amada simplesmente pelo que é. Ontem namorada, noiva, agora sua mulher. Me sinto tão amada, isso faz bem ao coração da gente quando tem alguém pra dividir um grande amor. Como a brisa da manhã, assim você chegou, uma ótica perfeita de amor, uma ponte sobre o rio de dor. Na minha vida um sonho lindo se realizou, um presente enviado pelo meu Senhor. Você foi como um dilúvio de amor, arrancando do meu peito a dor. E no lugar daquela cicatriz marcou as cenas lindas que o tempo já notou. Você é minha tempestade do bem, trazendo chuva ao meu deserto, me fazendo alguém amada simplesmente pelo que é. Ontem namorada, noiva, agora sua mulher. Vamos nos molhar na chuva do Senhor, alimentar com bênçãos o nosso amor, fazer valer a pena tudo que a gente conquistou. Vamos juntos fazer um ponto de água nesse mundo a Deus. Quando tantas vezes eu tentei.
esse amor que arde no meu coração. Você é tudo que um dia eu sempre quis. Hoje já é primavera, tenho ao meu lado em todos os momentos. Sigo te amando, sigo te querendo. Já não importa o que vão dizer, porque eu te quero sempre, vou amar você. Procurei um amigo que pudesse então me compreender. Foi quando encontrei você. Para sempre vou agradecer a Deus, o melhor Ele me deu. Você é mais do que eu podia imaginar. Já é primavera, tenho ao meu lado em todos os momentos. Sigo te amando, sigo te querendo. Já não importa o que vão dizer, porque te quero sempre. Mesmo que a vida seja tão difícil e em minha frente estejam impossíveis, brilhe a luz do teu olhar e aquece o meu coração. Te quero e sempre vou amar você, porque te quero e sempre vou amar você. Depois de uma canção dessa, acho que eu vou casar de novo com a minha esposa. Importante estar na presença de Deus. Olha para a pessoa que está ao teu lado, assim, que bom você estar aqui, que bom que você chegou aqui. Eu sei que a semana é uma semana que a gente luta contra ela, vai chegando ao final e a gente tem a recompensa, porque chega o final. O que é isso, pastor? Chegou o final? Não, chegou o final que você tem a recompensa. No final, você tem o que você buscou durante toda a semana. Você vai ao trabalho, você trabalha e você luta, você soa. No final da semana, você recebe o seu pagamento. Eu sei que na vida deles passaram muitas coisas. Eu sei que no dia a dia eles cresceram, se instruíram, caminharam, trabalharam e se conheceram. E chegou o final dessa pequena carreira, que é o casamento, para começar uma outra.
e eu sei que vai ser uma bênção. Amém? Nós vamos ler a palavra de Deus, que está em Efésios. E eu gostaria de convidar toda a igreja, em honra da palavra de Deus, que se colocasse de pé. Você que tem a sua Bíblia, você pode trazer no livro de Efésios, capítulo 5, verso 25, 22 em diante. Eu gostaria que a minha esposa, a pastora Marilene, fizesse essa leitura. Amém, irmãos, a saúde da igreja com a paz do Senhor, amém. Esse é um momento muito especial, como meu esposo falava, pudesse casá-los todos os dias, amém. Porque quando nós vivemos o amor de Deus, cada dia esse amor aumenta, não é? Porque esse amor, já vamos ficando mais velhos, nós já temos 20 anos de casados. Se formos olhar quando éramos mais jovens, mas o amor aumenta. Porque aqui é o amor de Deus. Né? Não importa aquilo que nós vivemos, não importa aquilo que nós passamos, não importa o sanduíche que nós dividimos na hora da dificuldade, né? O leite da criança que você preocupa tudo. Porque ali você conquista junto. Há um amor. É um amor que tudo dá. Um amor que não pede nada em troca. É aquele amor que um dá a vida ao outro. Amém? Eu creio que ele hoje está disposto a morrer pela tua esposa, não? E ela também faz. Esse amor é o amor de Deus. Porque ele morreu por nós. Amém? Então vamos ler a palavra do Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém? Porque aqui, o que significa um lar cristão? Porque para nós não nos interessa lá fora. Nós queremos saber aquilo que Deus nos ordena, aquilo que Deus nos ensina. A maneira que a palavra do Senhor nos ensina, porque o mundo lá fora... Está tão fácil hoje casar e descasar, não é? Casou hoje, amanhã se divorcia, deu certo, troca. Meu querido... Em primeiro lugar, porque eles fazem hoje uma aliança com Deus. Não é aliança o homem e a mulher. Em primeiro lugar, essa aliança foi feita com Deus. E se ela foi feita com Deus, não há separação. Porque o que Deus pode separa. Nada separa. Amém? Então vamos lá. Palavra do Senhor no versículo 22, Efésios 5, 22. Fala: as mulheres sejam submissas ao seu próprio marido, como ao Senhor, porque o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja, sendo este mesmo o salvador do corpo. Como, porém, a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo submissas ao seu marido. Maridos, amai vossa mulher, como também Cristo amou a igreja, e a si mesma se entregou por ela, para que se santificasse, tendo-a purificado por meio de lavagem de água pela palavra, para que apresentar a si mesmo a igreja gloriosa, sem mácula, sem ruga, sem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. Assim também os maridos devem amar a sua mulher como ao próprio corpo. Quem ama a esposa a si mesmo se ama, porque ninguém jamais odiou a própria carne. Antes, alimenta dela, cuida, como também Cristo faz com a igreja. Porque somos membros do seu corpo. Eis porque deixará o homem a seu pai, a sua mãe, e se unirá à sua mulher. E se tornarão os dois um só corpo, uma só carne. Grande é este mistério, mas eu refiro a Cristo e a igreja. Não obstante, vós, cada um por si também, ame a própria esposa como a si mesmo, e a esposa respeite ao marido. Amém? Deus abençoe. Amém. Feche seus olhos. Amado Deus, mais uma vez eu te agradeço, porque a tua palavra foi dita. E ó Pai, desta forma, nós somos alimentados por ti, somos instruídos por ti, podemos caminhar em vitória. Eu te agradeço, Pai, em nome de Jesus. Amém? Podes assentar. Essa noite é uma noite de alegria. Se alguém está triste,
Tem alguém triste nesse lugar? Não, ninguém está triste aqui, certo? Se tiver alguém triste, por favor, faz uma careta para essa pessoa, para ver se pelo menos ela dá um sorriso. Porque é dia de alegria, é dia de felicidade. Amém? Eu estava lendo esta palavra junto com a pastora e várias coisas que estão escritas, muitas vezes nós interpretamos para os nossos próprios interesses. E muitas vezes nós lemos a primeira frase e olhamos assim: mulher, seja submissa. Marido, você que é casado, você tem uma mulher ao teu lado, diga assim: seja submissa. Vou falar para mim? Vou falar. Seja submissa. Mas da mesma forma, a palavra diz que o homem tem que amar a esposa para que ela seja submissa. Amados, nós não podemos usar a palavra de Deus para ser simplesmente aquela pessoa da autoridade, porque a autoridade, ela é conquistada, ela não é imposta. Eu já estou com 20 anos de casado, né? E eu sei que é uma longa jornada. Você ainda nem falei um amém para você, mas eu vou dizer uma coisa para você: não desista, espere o amém de Deus, porque quando seja tudo consumado, amado, você tem uma longa jornada para caminhar. A palavra diz aqui que nós temos que ter um equilíbrio: a mulher submissa, mas um homem apaixonado pela sua esposa, para que haja uma troca. É um balanço. Não adianta você amar demais e não ter a resposta desse amor. É importante que haja um equilíbrio em toda a vida. É necessário ter equilíbrio. Tudo com equilíbrio se vai bem. Eu sei que você talvez esteja esperando uma palavra diferente, mas eu vou trazer uma palavra para você simples. Amar é a última e a primeira. É o princípio e é o fim. Porque Deus é amor. E se não houver amor, nada disso pode continuar. Porque quando você olha para a tua noiva nessa noite, está bonita, viu, cara? Ela está muito bonita. Você também está elegante. Hã? O que vocês viram? Eu não falei que ele era feio, eu falei que ele é elegante, gente. Ele é bonito. E quando você olha esse rosto bonito, você, uau, que noiva maravilhosa. Mas atrás desse rosto maravilhoso, dessa roupa bonita, você também vai encontrar os defeitos, os problemas da vida. E aonde que o amor tem que superar todas elas. Eu vou pedir a flor da irmã que está aqui. Você poderia me emprestar ela? Ela é linda. Amém? Quem concorda comigo que essa flor é bonita? Mas falta algo nela. Deu para perceber, vocês que estão de longe, que falta algo nessa flor. Lá no finalzinho, esqueceram, tem os espinhos. E os espinhos fazem parte da beleza da flor. Quando você encontrar situações, amado, minha amada, muito obrigado. Quando você encontrar situações de problemas, você tem que lembrar que nessa noite você está fazendo uma aliança, não um só com o outro, mas há um terceiro, que é Deus, uma aliança com Deus. Quando surgir as situações, os problemas, é você dar aquela respirada e falar: Deus, tu me deu esta mulher, Deus, tu me deste este marido, ajuda-me. É o momento onde que você, como um cristão, tem que buscar o equilíbrio na situação para poder caminhar mais uma milha. Deus, ele te amou de uma forma tão poderosa que ele mandou o seu filho para que você tenha uma vida e uma vida eterna, para que haja perdão dos pecados. Se Deus nos amou desta forma, marido, esposa, você precisa aprender a perdoar. Você precisa aprender a caminhar, sabe, não mais como você, mas como Deus vive em você. Um Deus que tudo cuida, tudo faz, tudo transforma. Aí você concorda comigo, você pode dizer amém? Amém.
você se comprometeu e com Deus. Porque essa palavra não é somente para o casal, mas para cada um que está aqui, que precisa caminhar no equilíbrio com Deus, numa busca de Deus. Situações vão surgir na vida, problemas surgem, mas nós temos a esperança que é Jesus Cristo. Amém. E o Espírito Santo, que nos conduz triunfantemente, é o nosso guia, é aquele que nos leva a encontrar a solução em Deus. Amados, a partir do momento que você entrega a sua vida ao Senhor, Ele cuida de você em todas as coisas. A palavra diz, já não vivo eu, mas Cristo vive em mim. E o casal hoje, aqui na palavra diz que eles vão se fazer uma só carne. Já não é mais José, já não é Marco, mas sim um corpo. E esse corpo equilibrado, ajustado, vai poder caminhar até que o Senhor venha. Você crê nisso? Você diga amém. Vocês sabem que a palavra amém, ela tem um significado muito forte. É confirmado estar. Na minha terra disse, é isso aí. A palavra amém, ela finaliza. E nessa noite, nós estamos aqui para terminar um pequeno caminho que vocês trajaram. Mas agora vocês vão caminhar não mais separado, não um em voz, o outro em jeito. Vocês vão caminhar num só corpo, num só equilíbrio. E Deus vai conduzir vocês triunfantemente. Basta vocês abrir o coração e falar, Deus, me guia nessa. Você concorda comigo? Amém. Essa era uma pequena palavra que eu queria deixar para você. Uma palavra de ânimo, sabendo que Deus vai te cuidar a partir do momento que você deixar Ele te equilibrar. Amém, igreja? Amém. Amém, casal? Amém. Deus te abençoe. A Paula tem uma canção para trazer.